Você já sentiu que a sua vida está como um barco, no meio de uma tempestade? Em Marcos capítulo 4. No meio de um temporal, Jesus se levantou, repreendeu o vento e disse ao mar: Aquieta-te, acalma-te. Na mesma hora o vento parou e tudo ficou em grande calmaria. A tempestade obedeceu à voz de Jesus. Da mesma forma, Ele pode acalmar as tempestades do seu coração. Medo, ansiedade, angústia e insegurança. Se Jesus está no seu barco, você não está perdido. Confie na voz que acalma o mar e que também pode acalmar a sua alma. Comente aqui embaixo: Jesus, acalma minha tempestade, e compartilhe este vídeo com alguém que você sabe que está passando por lutas. Obrigado por assistir e não se esqueça de se inscrever para mais mensagens de esperança.